Vamos dar um pulo até Campo Grande, porque hoje, na verdade, desde ontem, né, começou aí um fórum para falar aí do bioma Pantanal. Autoridades palestrantes estão lá, inclusive, reunidos, né, para falar de novas leis e do comprometimento na preservação do bioma Pantanal. E já estou aqui com ele, direto do Centro de Convenções, Rubens Gil de Camilo. Olha aí, o nosso correspondente oficial de passaporte carimbado. Ô Gerson Vassoff, antes de você falar aí do fórum, nós já estamos aqui estudando, inclusive para o senhor viajar até a ONU, tá? Trazer informações aqui para nós de Três Lagoas, na Europa, Londres, Itália. Já tá tudo definido. O senhor é o nosso correspondente, já ninguém tem sombra de dúvidas. Agora só falta os recursos para que o senhor possa viajar pelo mundo e trazer a informação para nós aqui de Três Lagoas. Gostou da ideia, seu Gerson? Gostei muito da ideia, Israel. Bom dia para você e para todas aí de Três Lagoas. Gostei dessas conversas que estão rolando aí. Gostei da ideia também. O único que não estava sabendo era eu, né? O principal envolvido. Mas gostei da ideia. Vamos atrás dos recursos para fazer essa viagem acontecer. Seria uma grande honra. Falando também ainda sobre vocês, eu gostei desse estilo aí que você está hoje, né? Um estilo mais jovial, sem o paletó como todos os dias. Gostei, ficou legal esse estilo aí. E partindo agora para a pauta de hoje. O que está acontecendo aqui, Israel, é um dos maiores eventos de conservação do Pantanal já realizados aqui em Campo Grande. Esse evento é o Fórum Pontes Pantaneiras. Ele reúne aqui cerca de 100 convidados durante 3 dias. Então, começou ontem. Ontem teve cerimônia de abertura, teve também apresentação da Companhia de Dança do Pantanal. Hoje, o evento continua com diversas palestras aqui. Nesse momento, dois auditórios aqui do Centro de Convenções estão ocupados com duas palestras acontecendo, dois assuntos distintos, e aí amanhã também continua com mais mesas redondas e discussões sobre o nosso Pantanal. Bom, o objetivo desse evento, Israel, é discutir soluções e possibilidades para um futuro sustentável no Pantanal. Então, tem diversas autoridades aqui, pesquisadores também, falando sobre tudo isso, tá? Com ênfase também em casos bem-sucedidos de valorização da cultura, conservação da biodiversidade e desenvolvimento do nosso bioma aqui de Mato Grosso do Sul. A gente sabe que Mato Grosso do Sul tem aí 65% do Pantanal, então a maior parte está com a gente. Então, é importante que essa discussão seja feita aqui. E ainda mais por pessoas que entendem, por grandes especialistas da área. Como eu disse, o fórum conta com 15 painéis e 100 convidados de diversos lugares, tá? Tem a Embrapa Pantanal, também tem a Universidade de London, também tem representantes aqui. Ontem também esteve por aqui o Cônsul-Geral dos Estados Unidos em São Paulo. Esse Cônsul-Geral veio até Campo Grande participar desse evento. Ele esteve aqui ontem na abertura, eu conversei, entrevistei ele. Ele disse que os Estados Unidos estão interessados em preservar não só a Amazônia, como já tem diversas ações acontecendo lá, mas também quer trazer os casos que deram certo de preservação na Amazônia, também querem trazer para o nosso Pantanal, para continuar preservando esse nosso bioma. Então, ele disse aí que está cada vez mais estreitando esses laços, essas relações, para continuar a cuidar do nosso bioma aqui. Também esteve presente ontem aqui o governador do estado, Eduardo Rio. Esses dias eu entrei ao vivo com vocês aí em Três Lagoas falando sobre a criação da primeira lei do Pantanal. Isso está sendo discutido aqui em Campo Grande. E aí o governador falou sobre esse momento oportuno, né? No momento em que o governador e as autoridades aqui do estado decidem criar uma primeira lei para o Pantanal, nesse momento também acontece um evento como esse. Então, que daqui saiam discussões e também soluções para que essa lei entre em vigor aí da melhor forma possível aqui para o nosso bioma, tá? Como eu disse, hoje tem mesas redondas aqui com diversas discussões e amanhã também encerra o evento aqui com outras discussões também e reflexões. Amanhã vai ter uma mesa aqui redonda chamada Identidade Pantaneira no Mundo Atual e também uma sessão de diálogos e experiências sobre a sociobiodiversidade pantaneira, tá? Ambas essas ações vão contar aí com presença de líderes e representantes das comunidades indígenas, quilombolas, pesqueiras, artesãs e ribeirinhas. Então, muita gente aqui. Hoje, a discussão já é mais voltada para o Pantanal, no sentido de preservação, tá? Hoje está tendo por aqui
uma mesa redonda chamada de Rede Pecuária Sustentável. Eu conversei com o mediador dessa mesa, ele é um pesquisador aqui de Campo Grande. Ele disse que a pecuária sustentável já acontece há muito tempo aqui em Mato Grosso do Sul e que essa pecuária vai se estender cada vez mais, vai aumentar cada vez mais essas proporções. Então, uma grande discussão é saber de que forma essa pecuária continue sendo sustentável para o nosso estado. Então, eu conversei com muitas pessoas aqui hoje. Lógico, como eu sempre digo, Zé, todas essas entrevistas vão estar disponíveis lá no nosso portal. Também vai uma matéria feita em áudio aí para vocês também amanhã, mais uma matéria sobre esse evento, sobre o dia de hoje. E lembrando, então, esse é o Fórum Pontes Pantaneiras, que, como o nome já diz, quer criar pontes de relações entre as pessoas, entre autoridades, entre também os povos originários que vivem lá no nosso Pantanal e também precisam dessa atenção. Criando essas pontes, então, a gente vai achar aí as melhores soluções sustentáveis para o nosso Pantanal cada vez mais. Está acontecendo, então, Fórum Pontes Pantaneiras, aqui no Centro de Convenções Arquiteto Rubens Júlio de Camilo, hoje e amanhã, com programação das 9 horas da manhã às 5 horas da tarde, e a entrada é gratuita. Então, se alguém está nos assistindo aí, vai estar em Campo Grande por hoje ou por amanhã, a programação é gratuita, é só aparecer, mas também, se não puder, tem a transmissão ao vivo no YouTube, é só procurar lá Fórum Pontes Pantaneiras e vai aparecer lá também, está acontecendo ao vivo a transmissão nesse momento. Israel.